Pessoal, esse aqui é o ventilador portátil, ó pessoal. Ventiladorzinho muito bom, viu? Cabe na palma da minha mão, ó. Esse ventilador aqui, ele tem 3 níveis e tem até lanterna. Vou mostrar pra vocês, vou ligar ele aqui pra vocês verem, ó. Nível 1, tá? Ó, nível 2, nível 3, e ele é bem forte, viu? E lanterna, tá vendo, ó? A lanterna, quando tá no escuro, ilumina bem, viu? Olha lá o chão lá, ó. Tá vendo? Muito bom mesmo, viu? Esse ventiladorzinho portátil. Compre aí, pessoal, na casa de vocês aí. Muito bom, viu? Mini ventilador portátil. Valeu, pessoal. Deixa o joinha aí. Obrigado.